A previsão de uma boa safra agrícola está preocupando os produtores do Paraná. O estado não tem armazéns suficientes para guardar o que vai produzir. O Paraná inicia o ano de 87 com a perspectiva de uma excelente safra agrícola. Segundo a Secretaria da Agricultura, a safra deve aumentar pelo menos 70% em relação ao ano passado. No total, o Paraná deve colher em torno de 16 milhões de toneladas de grãos. A colheita de milho, por exemplo, será recorde, 7 milhões de toneladas. Mas essa perspectiva de uma grande safra agrícola no Paraná, que é responsável por 25% de toda a produção brasileira de grãos, não traz só otimismo ou satisfação, traz também muita preocupação. O problema é a armazenagem. O Paraná não tem armazéns suficientes para estocar tudo o que vai produzir. De acordo com a Comissão Estadual de Armazenagem do Paraná, o estado só tem condições de armazenar 13 milhões e 300 mil toneladas de grãos. Em 87, portanto, o déficit será de 2 milhões e 700 mil toneladas. Mas os problemas não param aí. A situação fica ainda mais grave com a falta de estruturas de recepção e secagem e com a falta de caminhões e trens para a movimentação da safra no estado. Nós acreditamos que existe na prática duas soluções para resolver essa situação. Uma emergencial, que diz respeito à transferência do excesso da produção do estado para outras regiões do país, que não é aconselhável. E a segunda é o governo encarar de frente a situação, alocando recursos para suprir essa necessidade do Paraná já para as próximas safras. O único mosteiro de monges trapistas no Brasil faz 10 anos. Daqui a pouquinho a gente volta.